aqui o maior evento em atividade no norte do Brasil. Como disse, senti uma certa cortada aqui. Será que vai aguentar para as apresentações? Vamos lá? Tá com carga aí? Vamos lá, quer que a gente troque, beleza? No oferecimento, espaço contábil, suas o mais aguardado da noite chegou! Valendo o título campeão dos pesos moscas hoje, sob a tutela de Eliane Pantera. Previsão para 3 rounds de 5 minutos. Vou determinar com o árbitro central, Nilson Figueiredo. Árbitros laterais, Anderson Sucata, Diego e Alto Guedes. Em uma eletrizante revanche, senhoras e senhores, eu apresento a vocês a desafiante e ex-campeã da categoria, com 19 anos, 1,57m, pesando 57 quilos, natural de Oiapoque, da equipe Demetrio MMA, representando não só o Oiapoque como o Brasil, ela é Nilde Furacão! Muito esperada, com 22 anos, 1,56m, pesando 55kg e 500 gramas, natural de Caen, Guiana Francesa, representando a França em um desafio internacional do time preguiça, Eliane Pantera! Lembrando a todos que essa é a última luta da noite, todo o evento estará no YouTube, no canal NEC.NLA.TV. Ao sinal. Primeiro round para Pantera versus Furacão.
versus Fundão. Ao sinal, valendo! Thank you.
Terceiro round para o Falcão versus Pantera. Thank you.
senhoras e senhores. Vamos agora oficializar o resultado da disputa do cinturão na categoria Moscas Feminino do NEC. North Extreme Case Fighting, 35 edição. Olha, Poco. Senhoras e senhores, por decisão dividida. E agora, a nova campeã do NEC, Nilce! Será que vai existir um próximo desafio para tirar esse... Mas esse tiro é tema? Muito.